Vamos invadir! Câmbio! Oi, tudo bem? Eu sou a Patrícia Camargo, aqui do Tempo Junto, e vocês viram que legal esse walkie-talkie. E hoje, nesse vídeo, eu vou te ensinar como fazer um para você também brincar na sua casa. Para começar a fazer, você vai pegar uma embalagem dessas de todinho. Eu abri para poder higienizar bem por dentro. E você também vai usar alguns outros materiais. Cola branca, adesivos desses de bolinha, tinta acrílica, pincel, uma caneta marcador, papel alumínio. Câmbio, por favor, rápido, onde está a bolinha? Qualquer fonte ou é no vaso. Se você curtiu esse vídeo, dá um like aqui pra gente, comenta, porque a gente adora ouvir os seus comentários e não perca os próximos episódios. Tchau, tchau!